tem mais campeonato paranaense, né, Mauro? Exatamente, mais campeonato paranaense, fora do Londrina, né? Ruralzão. Como é que é? Ruralzão. Respeita, cara. O Londrina venceu a primeira e, olha, teve até drone na rodada. Ruralzão. O Cascavel venceu o Prudentópolis com gol de Everton e de Tocantins. 2-0 Cascavel. Mesmo placar de Cianorte e União Beltrão. André Luiz aproveitou a sobra e abriu. No segundo tempo, Xavier fez boa jogada e cruzou para Neto Costa fazer. Agora, me ocorreu uma dúvida aqui. O que esse jogo interessa para Renato Gaúcho? Olha aí, tava espionando, né, safadinho? Pegamos você. É uma palhaçada. Palhaçada. É isso que eu tinha para falar sobre esse tal de drone. No estádio do ABC, Foz e Toledo, que abriu com o Vane. E de pênalti, Lucas deixou tudo igual. Teve clássico do café, Londrina e Maringá. Na tentativa de bicicleta de Anderson Leite, o juizão marcou toque de mão de Carlão. Pênalti. Germano cobrou e fez 1-0. 10 minutos depois, cobrança de falta do ladinho da área. Primão bateu para Luizão colocar de cabeça no gol. Londrina 2, Maringá 0.